Aqui é o professor José Edmilson Júnior, do canal Teológico. Primeiramente, quero louvar aqui, engrandecer a Deus e agradecer a todos vocês que estão colaborando, que estão participando e têm contribuído com o crescimento desse canal, de modo que nós já alcançamos a marca de 2.230 inscritos. 2.230 inscritos. E contamos com todos vocês para continuarem compartilhando o link do canal, ok? E visualizando os vídeos. E com isso crescendo juntamente conosco aqui no conhecimento acerca das Sagradas Escrituras. Estou fazendo a gravação desse vídeo em continuação do vídeo intitulado Como Surgiu o Novo Testamento, uma palestra que me foi solicitada e foi apresentada ali na Assembleia de Deus, em São Jorge, setor 34, Pinheiros, sob a direção ali do pastor Antônio Ferreira. Então foi apresentada essa palestra, que foi o encerramento de um conjunto de estudos que foi realizado naquela igreja, o pastor Antônio Ferreira, o professor Davi Lins, e acredito que outros irmãos que se envolveram também no projeto, que não me recordo aqui do nome, mas eu tive o privilégio de estar apresentando então essa palestra como fechamento do cânon neotestamentário. Infelizmente o tempo nunca é suficiente para abordar um assunto tão amplo, né? Eles me ofereceram ali um bom tempo, mais de uma hora, mas a gente teve que resumir alguns assuntos que acredito serem também de grande relevância, e por isso estou gravando esse vídeo aqui em continuação. E esse vídeo também vai estar inserido numa playlist de regravação de outras aulas que já foi ministrada por mim e que serão regravadas para melhoria, porque na época o aparelho que eu dispunha era insuficiente. Então as imagens saía com uma visualização muito baixa, né, com a imagem, uma qualidade de imagem muito baixa. Então eu estarei regravando essas aulas para oferecer para todos vocês uma qualidade melhor de imagem e o áudio, que já está disponível o áudio da aula que foi ministrada. Então o áudio será inserido numa imagem melhor. Serão disponibilizados então esses vídeos na playlist Introdução ao Novo Testamento, e como fechamento dessa playlist, o vídeo Como Surgiu o Novo Testamento, e em continuação a esse, o vídeo que estou gravando agora, ok? Sobre autoridade do cânon neotestamentário. Então, esse é o título que será atribuído a essa aula: Autoridade do Cânon Neotestamentário. Eu quero dar sequência aqui, trazendo algumas imagens somente para fazermos aqui relembrarmos aquilo que já havíamos abordado. A primeira imagem que você visualiza, intitulada Panorama do Novo Testamento, mostra para nós toda a extensão do território alcançado pelo Império Macedônico, Império Macedônico de Alexandre o Grande, ou Alexandre Magno, ok? O ano de 323 a.C. Ele teve um período de vida muito curto, mas ele, devido à aplicação, devido à estratégia, à grande força, né, de seu exército, conseguiu expandir o seu território extraordinariamente, partindo da Macedônia, de Pela, na Macedônia, em 334 a.C. Ele expandiu o seu território por todas as regiões que estão sendo aí visualizadas, né? A região da Grécia, depois partindo para o que hoje é conhecido como Turquia, mas que na época era conhecido como Mísia, Lídia, Lícia, Panfília, Frígia, Capadócia, Cilícia, descendo também pelo que é conhecido hoje como Palestina, hoje também conhecido como Líbano, que na época era Fenícia, a Síria, o Egito, partindo depois para a Babilônia, para a Pérsia, ok? Chegando até regiões do Irã. Irã, temos também no mapa indicando Gedrósia, já se aprofundando aí para regiões. Ao norte também na Bactriana, Sogdiana, e aí vai até além, chegando quase que à Índia mesmo, né? Chegando até os territórios que hoje pode ser indicados aí como território da Índia. Mas toda essa extensão territorial alcançada rapidamente na época, né, por Alexandre o Grande, o Império Macedônico, que morrendo tem então seu império dividido entre quatro generais. Dentre eles, dois serão famosos no contexto bíblico, que são os generais ligados à divisão dos Ptolomeus e outro dos Selêucidas, né? Sendo os Ptolomeus
mas concentrado na região do Egito, e os Selêucidas na Síria e Babilônia, sendo que os dois disputarão então a Palestina, o que é conhecido hoje como região da Palestina, a região ali onde está Israel, ok? Então essa região será de disputa entre esses dois, essas duas partes aí do Império Macedônico dividido, né? Esses dois impérios que dão sequência aí à sua influência nessas regiões. Então temos aí, já abordamos de uma forma mais específica na aula passada, então a gente segue adiante, falando do império que sucedeu, o Império Macedônico, que é o Império Romano, ok? O Império Romano, que tem sua origem aí por volta de 700 a.C. e vai estender a sua história até o ano 476, ok? Depois de Cristo. E aí por volta do ano, a gente tem aqui tem aqui a data, por volta do ano 30, perdão, por volta do ano 63. Por volta do ano 63 ele chega então aos territórios da Palestina, ok? Dominando então o território onde estava a Judéia, impondo a Pax Romana, impondo então seu domínio sobre essa região. E nós temos o um mapa que está indicando a expansão aí do Império Romano, né, do território romano. E com outro mapa nós também mostramos as estradas. Então Roma, quando estabelece seu império, sua influência sobre todos esses territórios, ele organiza essas regiões, ele estabelece sua dominação tanto política como militar sobre todas essas regiões, estabelece cônsules para governar essas províncias distantes. Muitos reis que se tornam vassalos, né, do Império Romano. E também uma importante rede de comunicações com estradas asfaltadas. E aí, inclusive, citamos já na aula passada, né, na aula que estou fazendo menção aqui, como surgiu o Novo Testamento, acerca da importância tanto da dominação grega com a universalização do idioma grego, o que hoje é para nós o inglês, um idioma internacional, um idioma muito utilizado no meio acadêmico, meio científico, de modo geral, nas relações financeiras internacionais. Então, se você quer se você quer ter trânsito assim em países estrangeiros, se você quer ter uma fácil comunicação com outros povos, você conhecendo o inglês é possível fazer essa comunicação. Se você não conhece, você fica limitado, fica extremamente limitado. Então temos aí essa realidade, né, do inglês na atualidade como língua universal, que foi na época aqui que estamos estudando o idioma grego, devido à grande expansão e devido à grande influência cultural que os gregos exerceram, difundindo essa cultura grega pelo mundo. Inclusive, você pode perceber no mapa que eu citei, estou até retornando para você dar uma olhada aí nas terras que estão mais ao oriente e ver quantas Alexandrias foram fundadas ao longo de todo o trajeto de conquistas, né, de Alexandre Magno. Então temos aí em Tarso, temos Alexandria aí ao sul da Mesopotâmia, e temos Alexandria mais ao oriente, Alexandria de Carmânia, Alexandria do Indo, rio Indo, já é um rio aí no território hindu, no território indiano, Alexandria Niceia, Alexandria Oxiana, tantas outras, Alexandria Bucéfala. Temos diversas Alexandrias, então, fundadas, Alexandrópolis, por exemplo, fundadas ao longo de todo esse território macedônico, e são lugares de divulgação, né, difusão, lugares de difusão da cultura grega, do idioma, da cultura, da filosofia, dos hábitos, né, do comércio. Então, temos aí uma grande expansão, não somente política, militar, mas também cultural. E passando adiante, voltando para o mapa do Império Romano, principalmente o mapa que fala das estradas, temos então com o Império Romano uma estabilização política, uma vez que era assim uma dominação e trouxe sofrimento para muitos povos, mas também, por outro lado, foi uma estabilização política e também a viabilização das viagens por meio do estabelecimento dessas estradas asfaltadas que eram guardadas também pelo poderio militar romano. Então você tinha a imposição das leis, a unificação das leis, a pacificação dos povos, a implantação dessas estradas e o processo de universalização do idioma grego. Tudo isso contribuiu fortemente para que todo o Novo Testamento fosse composto em língua grega.
Por isso que eu levei até essa reflexão na aula que foi ministrada lá na Igreja Assembleia de Deus, lá no São Jorge, acerca dessas questões importantes, como temos aí os apóstolos, né, os primeiros apóstolos aí, que foram chamados de dentro do judaísmo, eram judeus. Então, sendo judeus, falavam o aramaico, aí você já tem uma questão interessante a se verificar. Então, eram judeus, falam todos hebraico? Não necessariamente. Você vai ter a questão do cativeiro, o retorno do cativeiro, a difusão da língua aramaica, porque eles estiveram ali naquele ambiente caldeu, então tiveram, o povo comum precisou se adaptar ao meio, então adquirindo o idioma aramaico. Retornando, você tem novamente um fortalecimento da cultura, né, da fé religiosa judaica, a leitura por Esdras, né, do livro da lei em hebreu, só que os comentários, né, o Pesher, os comentários sobre essa leitura em aramaico para facilitar a compreensão do povo. E aí você vai ter muitas pessoas que vão estudar e vão conhecer o hebraico, em contato aí com mestres, com professores, né, com os futuros fariseus, os escribas mencionados no Novo Testamento. Só que o povo, de modo geral, usando o aramaico no dia a dia, né, o hebraico para um ambiente mais, vamos dizer assim, um ambiente mais culto, mais religioso, ligado ao livro, às discussões em torno do livro, ao tribunal, ao rito, né, os rituais restabelecidos no templo. E o aramaico, uma língua do dia a dia, uma língua do comércio, uma língua de casa, do trabalho, né? Então você tem aí o aramaico no contexto mais popular, na região ali de Israel, de Samaria, nas regiões ali. O grego, que já está sendo falado agora por causa da implantação de cidades de costume grego, por exemplo, ali em torno do Mar da Galileia, algumas cidades que são difusoras da cultura grega, e a influência romana mais na questão política militar, né? Então, a questão da imposição da Pax Romana, a imposição do poderio militar romano, o cônsul romano, Pôncio Pilatos, que estava ali, os reis que são colocados pelo Império Romano, então a administração romana. Então, nesse contexto é que o Novo Testamento, escrito por apóstolos judeus, será escrito por eles em grego, uma vez que esta é a língua que dará mais difusão, dará mais visibilidade, então, possibilidade que outros povos distantes possam ter contato com esse conhecimento. E aí nós vemos em tudo isso, como foi ressaltado na aula passada, né? Nós vemos em tudo isso grande sabedoria da parte de Deus, né? Como Deus de fato controla, como Deus de fato governa toda a história, porque nós não temos como não ver a mão poderosa, a mão soberana desse Deus maravilhoso, trazendo essas situações de modo a que venha favorecer o povo de Deus, favorecer a sua mensagem, favorecer a difusão da palavra de salvação, da graça salvífica em Cristo Jesus, sendo difundida para todos os povos por esses mecanismos. Tanto a questão da unificação política e militar dos romanos, quanto a questão da universalização do idioma grego, e assim o evangelho, os apóstolos percorrendo por todas essas terras e escrevendo os textos em língua grega, podendo alcançar um grande número de povos e chegando até nós, né? O trabalho extraordinário que a igreja fez de preservação dos textos, de divulgação dos textos, né? De ensino, um ensino muito sério, depois uma apologia que é feita para defender esses textos das heresias, das distorções, chegando então na sua pureza até os nossos dias e continuando com um poder extraordinário de transformação de vidas. Então nós percebemos através do poder que está presente ainda nesse texto, o quanto de fato ele é um texto revelado, teopneus, inspirado pelo Deus Todo-Poderoso. É isso que nós temos observado e isso continua sendo verdade. A gente passa adiante, novamente lembrando que essa primeira parte é somente uma, relembrando a aula que já foi dada, okay? Somente para refrescar nossa memória, a ênfase que foi solicitada para mim sobre a obra paulina, e claro, eu também trago uma ênfase, trago assim uma expansão geral do tema de introdução ao Novo Testamento através das demais aulas. Então na playlist você vai ter disponível as aulas que tratam especificamente sobre toda a problemática, né, de introdução ao Novo Testamento, com os evangelhos sinóticos, o evangelho de João específico,
sobre o livro histórico do Novo Testamento, né, Atos, em conjunto com a obra de Lucas, né, toda essa obra lucana maravilhosa, as cartas de Paulo, as cartas universais, então tudo isso é discutido ao longo dessas lições. E aqui eu quero dar mais ênfase à questão da autoridade do Novo Testamento. Mas, no primeiro momento, esse mapa que você observa é o mapa das primeiras viagens do apóstolo Paulo, saindo de Antioquia, né, passando por Salamina, Pafos, na ilha de Chipre, e subindo então para o território aí da Capadócia, né, o território chamado Capadócia de forma geral, mas com regiões administrativas mais específicas, essa região sul sendo a região da Galácia. Então, carta aos Gálatas, né, que existe uma cidade chamada Gálata, mas sim que é uma região chamada Galácia, na qual inclui algumas igrejas. E temos as igrejas, por exemplo, que foram visitadas, né, comunidades onde foi fundada uma igreja, onde foi deixado ali o evangelho e prosseguiu, né, formando uma comunidade importante. Temos Perge, Antioquia, Listra, Icônio e Derbe. Tarso está indicado aí porque é a cidade natal do apóstolo Paulo. Mas temos essas cidades como cidades referência da primeira viagem missionária de Paulo. E quando Paulo retorna, então, para trazer os resultados, os relatórios da sua missão, após isso, ele fica sabendo que muitos fariseus, que estavam, de certa forma, ligados ao cristianismo, mas que não haviam abandonado, né, o seu conceito de salvação por meio da lei mosaica, né, ou de submissão total às leis mosaicas, eles vão, então, por essas igrejas, promovendo a judaização. Então, contradizendo aquilo que Paulo havia afirmado, sobre salvação unicamente pela graça, e judaizando, tentando judaizar essas comunidades. Quando então Paulo escreve a carta aos Gálatas, veja, aqueles que estão incluídos nessa região, essa região ao sul, que hoje chama-se Turquia. Então temos então a carta aos Gálatas, uma ênfase extraordinária e assim um tanto enérgica, né, do apóstolo Paulo combatendo essa judaização. Então Paulo é bastante enfático, bastante enérgico. Sendo que em algum momento Paulo chega a chamá-los até de insensatos, né? Ou até de trouxas mesmo. Ó, trouxas, né? Gálatas, quem vos fez, vocês começando pela graça, agora retornais para a lei. Então, temos aí Paulo asseverando que a salvação é unicamente pela graça de Cristo Jesus, dispensando quaisquer outros meios substitutivos ou até se acrescente à graça de Cristo. Nada se pode acrescentar. A cruz de Cristo é suficiente para a salvação e é o único meio pelo qual devemos ser salvos. Então Paulo enfatiza, né, essa defesa contra essa judaização na carta aos Gálatas, fruto aí da primeira viagem dele. E a gente ressalta isso porque existe até uma disputa, uma certa disputa no campo teológico, né, relacionada à introdução do Novo Testamento, no que diz respeito aos primeiros documentos escritos no Novo Testamento. E é crido de forma mais antiga e mais generalizada de que a primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses seria então a primeira, o primeiro documento do Novo Testamento, escrito aí provavelmente em 48, 51 a.C. Só que com essas pesquisas, inclusive pesquisas desenvolvidas por Sir William Ramsay, que era ateu, e parte então para esses lugares aí fazer uma grande pesquisa. Não sei afirmar agora se ele é ateu, mas ele era cético. Tá certo? Desculpe se eu cometi um equívoco. Talvez não, o termo correto não fosse ateu e sim cético. Estava bastante cético em relação à autoridade do Novo Testamento e partiu para fazer uma longa viagem por essas regiões, certo de que haveria de comprovar diversos erros na narrativa, de Lucas, em relação às cidades, a locais geográficos, né? A eventos. Então ele parte para fazer uma grande pesquisa arqueológica nessas cidades, tentando já encontrar erros mesmo, já certo que iria encontrá-los, né, erros na narrativa, porque acreditava-se que na verdade Atos era fruto de uma construção totalmente artificial e posterior, feita para como que conciliar duas teologias, a teologia paulina e a petrina. Então Atos como que foi costurado para produzir artificialmente a ideia de uma igreja unificada. Então, é algo que se acreditava na época, pela alta crítica textual, acreditava-se nisso. Então, ele parte, né, Sir William Ramsay parte para comprovar essa tese de que, na verdade, Atos era uma produção totalmente artificial e incorreta. E quando ele começa a fazer essa viagem e observar que os trajetórios descritos por Lucas
batem com aquilo que as evidências estão sendo, estão mostrando, estão apresentando, e que, na verdade, toda aquela narrativa é correta, é perfeita na sua descrição, de fato, ele muda, né, a sua situação, o seu respeito para com o historiador Lucas, seu respeito para com o texto sagrado. Ele muda de postura, ele sai de cético, então, para alguém que crê, de fato, na Bíblia Sagrada como um livro inspirado, um livro sobrenatural, e o Lucas como um historiador de respeito, um historiador, de fato, de grande relevância. Então, temos aí Sir William Hansen afirmando, inclusive, que a Carta aos Gálatas seria, então, o primeiro documento do Novo Testamento, e não a primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, sendo a Carta aos Gálatas produzido como resposta, então, a essa iniciativa de judaização promovida pelos fariseus logo após a primeira viagem do apóstolo Paulo. Então, seria uma carta já relacionada à sua primeira viagem, ok? Então, temos aí essa questão, conforme foi abordada, outras viagens do apóstolo Paulo, tanto mais extensas, né? Já adentrando pelo território grego, né? O território aí, o que conhecemos hoje por Europa, né? Filipos, Anfípolis, Bereia, né? Onde os judeus ali fazem, conferem tudo aquilo que Paulo está dizendo nas escrituras, aí surge, né, o termo bereano, aquele que não somente ouve, mas que confere, que analisa, né, que escrutina aquilo que está sendo ensinado. Então, a correta postura que se deve ter diante do ensino da Sagrada Escritura, né? E outras cidades mais incluídas no itinerário, Corinto, Atena, Troade, Éfeso. Então, temos outras cidades aí, por onde Paulo passa e realiza uma obra extraordinária. A terceira viagem de Paulo, revisita de outras cidades, acréscimo de cidades novas, por onde passa. A viagem de Paulo a Roma, onde ele, na verdade, vai como preso. Então, estando preso, ele escreve algumas cartas da prisão também, temos as epístolas da prisão. E aconselha também, chega até a aconselhar Epáfras, que vem trazendo alguns questionamentos, algumas perguntas ali da igreja que está em Colossos, igreja esta que Paulo não fundou, não conheceu pessoalmente, mas que chega ao conhecimento dos irmãos, o valor, a importância, né, desse apóstolo, e eles querem então se consultar. E Paulo escreve a carta aos Colossenses, onde orienta esses irmãos acerca de algumas questões importantes das Sagradas Escrituras, por meio de Epáfras, né, que havia levado a eles, então, suas dúvidas, né, suas necessidades. Esse mapa apresenta, de forma geral, essas viagens descritas aí pelo apóstolo Paulo, descritas aí por Lucas acerca das viagens de Paulo. Então, temos aí um quadro, um mapa geral, mostrando a nós essas viagens do apóstolo. Os lugares por onde passou, as cartas que foram escritas em correspondência a esses lugares, conforme nos é apresentada aí. Então, Capadócia, né, que está no território que hoje é Turquia, Ásia Menor, okay, que é a região onde está presente aí Galácia, né? Galácia, Ásia Menor, Bitínia e Ponto, Macedônia, que é ao norte da Grécia, próprio território grego, Acaia, que está dentro do território grego, Creta, né, que é uma ilha onde ele deixa Tito para organizar a igreja ali em Creta, Pátimos, a ilha onde João apóstolo foi, para onde ele foi mandado e onde o Senhor Jesus Cristo teve um encontro com ele, trazendo então a grande revelação, né, o grande apocalipse. Itália, né, de onde Paulo escreve as cartas quando esteve preso. Okay? E aí temos as regiões, conforme apontadas aí nesse mapa, nesse segundo mapa que eu coloco, para você perceber geograficamente, né, a disposição de onde esses lugares se encontram. E aí podemos observar, aí conforme a descrição, ó, da Galácia, temos então Atos dos Apóstolos, 13 ao 15, é uma descrição das atividades nesse lugar. A Carta aos Gálatas, que foi escrita, né, essas igrejas que estavam nessa região. Também a primeira e a segunda Carta de Pedro abordam, né, é dirigida também a irmãos, a igrejas dessas regiões. Aí. E aí temos tanto a região da Galácia, tá, okay? Como também outra região vizinha, a região do Ponto, também ao norte, conforme indicado ali, região da Bitínia e do Ponto. Também são alvos aí da carta, a primeira e a segunda carta de Pedro, e também a carta escrita por Tiago. Existe uma certa dúvida, mas acredita-se que a carta escrita por Tiago também é endereçada
a irmãos oriundos do judaísmo, que haviam se convertido ao cristianismo e que estavam nessa região. Também citamos Macedônia, a carta aos filipenses e a primeira e segunda carta aos tessalonicenses, escritas às igrejas que estavam nesta região, aos irmãos que habitavam nessa região, região da Macedônia, região de onde partiu Alexandre Magno, região ao norte da Grécia, ok? A própria Grécia, né? Temos aí as cartas de 1ª e 2ª de Coríntios, e talvez a carta escrita por Judas, né, o meio-irmão do Senhor Jesus Cristo. Carta de Judas, talvez escrita aí a estas igrejas desta região. A região da Acaia, podemos citar Atos 15 ao 18, trecho que trata acerca das ocorrências, daquilo que aconteceu nessa região, aquilo que foi realizado, né, em obras missionárias pelo apóstolo Paulo. Citamos também a ilha de Creta, onde Paulo deixa Tito para organizar ali a igreja, uma vez que ele inicia, né, a obra missionária ali, desenvolve de uma forma extraordinária e deixa Tito, então, para organizar a igreja em Creta, okay? Trabalhar com estes irmãos dessa região. Ilha de Patmos, você pode visualizar no mapa, indicado com o número 20, ilha de Patmos, para onde João é enviado, uma ilha que era utilizada pelo Império Romano para extração de rochas, então um lugar de sofrimento, um lugar de bastante... um tipo de serviço que era dispensado a pessoas que eram condenadas e quem o Império Romano esperava dar muito sofrimento antes da morte. Então, por isso que ele foi mandado para essa região, para que de fato sofresse ali e viesse a falecer. Mas o Senhor Jesus Cristo guardou o seu servo, e não somente guardou, como revelou extraordinariamente coisas preciosas, coisas maravilhosas acerca do futuro. Aquilo que foi relevante, foi impactante para as igrejas da época, tem umas 7 igrejas do Apocalipse, também as revelações que estão destinadas ao tempo futuro, né, quando o Senhor Jesus Cristo descortina toda essa realidade, mostrando muitos símbolos, mostrando muitas declarações ao apóstolo João, que escreve um livro extraordinário do Apocalipse. Né, então temos aí a ilha de Patmos, local onde João escreve o Apocalipse. E a referência 21 cita ali o local do território romano, da cidade de Roma, né, território italiano, na cidade de Roma, capital do Império, trecho de Atos 21 ao 28, aborda aí essa situação. A carta aos romanos, escrita aí à igreja que estava neste lugar, escrita antes que Paulo tivesse conhecimento, né, deste lugar, tivesse contato com esses irmãos, mas ele já tem conhecimento acerca desses irmãos e escreve então essa carta a eles, essa carta de cunho muito teológico, muito soteriológico, extremamente profunda, extremamente densa, né? Uma carta maravilhosa. E acredite também que a carta aos hebreus pode ter sido escrita, né, para os irmãos, para as igrejas dessa região. Não se sabe a autoria, durante algum tempo afirmou-se ser o apóstolo Paulo, mas ao olhar a forma de argumentação, de fato, percebe-se que não é, provavelmente não seja uma carta, né, de autoria paulina. Então, uma argumentação muito fundamentada na simbologia do Antigo Testamento. Então, para o autor, isso era muito relevante, muito importante, toda essa simbologia veterotestamentária. Então, o apóstolo Paulo, geralmente, ele não argumenta baseando-se tanto nessa simbologia do Antigo Testamento. Como o autor aos hebreus assim o faz. Tem uma carta aos hebreus, escrita possivelmente aos irmãos da cidade de Roma, aos irmãos romanos, ok? No outro mapa que já apresentamos, tá certo? Aqui só trazemos uma recordação. Você pode ver a progressão do crescimento do cristianismo desde 300 da era cristã até o ano 800, ok? Você vê os pequenos pontos azul escuro que estão espalhados aí por algumas regiões. Você tem Jerusalém, Damasco, certo? Antioquia, Chipre, as regiões onde está Éfeso, okay? Creta, as regiões de Filipe, Tessalônica, Corinto, Atenas, Cirene, Sicília, Nápoles, Roma, Marselha, né? Paris, acima, a região de Córdoba, ok? Então, diversas regiões para onde os cristãos partiam e fundavam pequenas comunidades. Se estabeleciam ali e recebiam, então, transitavam entre eles os documentos do Novo Testamento.
Então, por isso que você vê nascer primeiro no Novo Testamento as cartas, que são as correspondências rápidas para esclarecimento de dúvidas. E aí, na aula que eu gravei, eu já expliquei a relação entre o termo epístola e carta, né? Que uma epístola pode também ser uma carta, mas uma carta, aquilo que é simples e que pode ser qualificado somente como carta, não pode ser também uma epístola. Então, a epístola, ela, por ser complexa, ela inclui dentro de si a estrutura também de uma carta. Então, ela tem destinatário, ela tem autor designado, ela tem saudação, ela tem a estrutura da carta onde é discutido o conteúdo, né? Depois tem uma finalização, né, com um desejo de sorte, felicidade. Então, ela tem toda uma estrutura formal. Essa estrutura formal dá a ela o qualitativo de epístola, que é cabível aos textos, né, do Novo Testamento. E a mais, chamar carta não chega a ser necessariamente um erro. Aqui, ela é, na verdade, uma epístola, ela tem estrutura formal. Mas também podemos chamar, sem maiores problemas, de carta, ok? Ela, dentro do seu corpo, ela contém uma carta. Então, temos aí esses documentos importantes do Novo Testamento que circulam entre essas comunidades. Aí você vê a progressão, né? Essas comunidades vão crescendo e vão influenciando essas regiões em sua volta. Aí você tem a indicação da cor verde mais clara, né? Entre 300 e 600, o grande crescimento aí do cristianismo nessas regiões em volta dessas pequenas comunidades. E aí, de 600 a 800, as regiões mais distantes aí ao norte, né, da Europa e também na área britânica, povos mais rebeldes que resistiram à influência cristã, mas que futuramente também foram alcançados, né, os germanos, saxões, frísios, anglo-saxões, povos que durante muito tempo resistiram à influência cristã, sendo alcançados aí por volta de 797, 805, entre 690 e 739, os frísios, entre 397 e 670, os anglo-saxões, okay? Povos aí que foram alcançados pelo cristianismo. Depois disso, segue adiante o cristianismo expandindo-se por outras terras, por outros territórios, ok? Então, na tela que nós apresentamos agora, a estrutura, né, estrutura do Novo Testamento, os textos que estão incluídos aí nessa grande estrutura chamada Novo Testamento, sendo quatro evangelhos. Desses quatro evangelhos, três são sinóticos. Sinótico, ou seja, olham numa mesma direção, ok? Sinóticos, olham numa mesma direção. Então, no sentido de que eles estão abordando a narrativa acerca de Cristo Jesus numa mesma ótica. Isso não significa que eles são idênticos. E é interessante, a discrepância entre os evangelhos é um fator positivo. Por mais que algumas pessoas possam se assustar um pouco, né, dessa questão, os evangelhos são diferentes. Um evangelho diz que havia um cego. Outro evangelho diz que haviam dois. Um evangelho diz que os dois estavam blasfemando na cruz. Outro evangelho diz que um estava blasfemando e o outro reconheceu que Cristo era o Salvador. Então, muitas pessoas olham para essas discrepâncias e, no primeiro momento, já se sentem um tanto incomodadas, assustadas. E outros, até que não têm respeito para a Sagrada Escritura, dizem que ela tem contradições e erros, na verdade, né? Mas, quando nós analisamos de uma forma responsável, nós percebemos que, na verdade, é muito benéfico. É muito favorável à comprovação de autenticidade da Sagrada Escritura que os textos tenham, sim, discrepâncias nas narrativas, ok? Então, nós percebemos a realidade disso quando nós olhamos, por exemplo, só para você entender a importância disso, quando você tem um acidente de carro, e você vai pegar testemunhas. Se você pega quatro testemunhas e elas vão dar a declaração delas é exatamente igual uma à outra, a qual conclusão você chega? De que elas combinaram aquilo que ia falar, é combinar a narrativa. Então, vamos falar assim, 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 assado, para a gente não se complicar. Pronto, então aquela narrativa é artificial. Não necessariamente é toda mentirosa, mas vai ser mentirosa, talvez, em alguns pontos, e a sua credibilidade fica zero, né? Uma vez que ela está toda combinada, né? Está toda igual, idêntica, né? Então, os quatro dão a mesma descrição, de forma idêntica.
foi combinado e com isso a autenticidade cai por terra. Agora, quando você tem quatro pessoas que são as testemunhas, você separa elas logo de início e elas vão dar seus depoimentos, você tem a situação na qual cada um vai olhar numa perspectiva. Um se focou mais no próprio acidente em si, né, que a pessoa foi atirada 2 metros para frente, quebrou uma perna, quebrou um braço, tal. Então ele focou mais nisso. O outro focou mais na questão de observar que a pessoa não respeitou o sinal vermelho. Então ele falou, o sinal estava vermelho, ele atravessou mesmo assim e tal, e não prestou tanta atenção no acidentado. Outro prestou mais atenção naquilo que aconteceu depois. Então o motorista parou para tentar prestar socorro, ok? Ah, mas ele não sabe dizer se o farol estava vermelho ou estava verde. E o outro, na verdade, chegou depois e se focou mais na questão de que a vítima ficou muito machucada e que as pessoas se aglomeravam em torno querendo matar o motorista. Então ele chegou depois, ele quis mais, ele pôde enfatizar mais essa questão porque ele não viu o acidente desde o início. Então você tem 4 narrativas totalmente diferentes uma das outras, mas complementares. Complementares. Se você juntar todas elas, elas apresentam um quadro detalhado dos eventos. É exatamente o que acontece em relação aos evangelhos. Os evangelhos são complementares entre si. Então, quando você vê, por exemplo, acerca da morte de Judas Iscariotes, você tem aí os evangelhos junto com Atos dos Apóstolos, né, uma declaração dos apóstolos. Então, você tem, por exemplo, os evangelhos dizendo que ele foi se enforcar, mas numa declaração que é dada em Atos, diz que as suas entranhas saíram. Aí você tem esse conflito. Ele se enforcou ou ele cortou o seu ventre e as suas entranhas saíram. O que aconteceu? E aí, com uma declaração em outra, você tem um quadro de eventos do qual ele se enforcou, só que provavelmente se enforcou num galho que estava podre. Esse galho cedeu o peso do seu corpo caiu em pedras, e seu ventre, né, como é dito ali, seus ventres saíram. Suas entranhas saíram, né, como é dito ali na declaração em Atos dos Apóstolos. Com isso você tem uma narrativa complementar. Assim também é dito, né? Ah, havia um cego. Pronto, foi o evangelista focou neste cego. Ah, haviam 2 cegos. Então, o outro evangelista não manteve seu foco em cima daquele cego apenas, mas olhou num quadro geral vendo que havia mais um. Ou pelo menos se preocupou em dizer que havia mais um. Ah, os dois blasfemavam. Então, um decidiu colocar ênfase no momento em que os dois estavam blasfemando. Ah, mas o outro se arrependeu. Então, aquele outro evangelista percebeu que, mesmo que os dois anteriormente estivessem blasfemando, um se arrepende. E diz, na verdade, nós merecemos estar aqui, mas ele não. Né? Lembra-se de mim quando entrares no teu reino. Aquele Cristo disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Então, temos uma narrativa complementar. Então, é interessante observar uma dessas questões em relação aos evangelhos, sendo que 3 são sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas, olham numa mesma direção, e João é, muitas das vezes, chamado de evangelho teológico, que foca muito mais nos discursos do Senhor Jesus Cristo. Historicamente, João é o que viveu mais. Ele vai viver pelo menos até o ano 100 da Era Cristã, conforme é acreditado. E ele é aquele que encerra o cânon neotestamentário, escreve o último livro do cânon neotestamentário, que é o Apocalipse. Escreve 3 cartas e também o Evangelho. E acredita-se que ele tem escrito seu Evangelho depois dos outros Evangelhos já estarem circulando. O Evangelho de Marcos, que segundo a teoria das 2 fontes, você vai ter o vídeo na playlist, acredita-se que seja o primeiro evangelho, ok? E aí é uma questão, uma dedução, vamos colocar assim, que é feita a partir da situação na qual o seu evangelho é o menor e as partes do seu evangelho têm um percentual de repetição em outros evangelhos, um grande percentual de repetição. Acreditando-se, então, que seja o primeiro, uma vez que, se ele assim não for, outros evangelistas que tenham vindo depois, como por exemplo Lucas, que constrói seu evangelho inspirado pelo Espírito Santo, mas a partir de pesquisas, ok? Então o Espírito Santo o inspirou para fazer esse trabalho de pesquisa. Então acredita-se que se Lucas tivesse sido, por exemplo, o primeiro, Marcos não teria escrito seu evangelho excluindo alguns conteúdos importantes e relevantes que estão em Lucas. Então não é acreditado que
alguém tivesse esta coragem de fazer exclusão de conteúdos importantes e relevantes, porque são conteúdos sagrados. Então, quando olhamos para o Evangelho de Marcos e vemos que ele é de menor extensão, compreendemos corretamente que o Evangelho de Marcos, uma vez que começou a circular, né, serviu como base para Lucas, pode ter tido contato com ele, e juntamente com outras pesquisas, junto ao apóstolo Paulo e junto até outros apóstolos, que ele pode ter consultado, vai construir uma narrativa mais extensa. Então, a sua narrativa vai incluir. E aí você vai ter na aula lá um mapa onde tem o percentual de aproveitamento do Evangelho de Marcos dentro do Evangelho de Lucas. Conteúdo, por exemplo, que estão somente em Lucas. Conteúdo que está somente em Lucas e Mateus. E conteúdo que está somente em Mateus e também conteúdo que Mateus preserva de Marcos. E aí Mateus é uma testemunha ocular. Então você tem a situação na qual Lucas é um pesquisador e Mateus é uma testemunha ocular. E Marcos, conforme a tradição, não é informação literal da Sagrada Escritura, mas é uma tradição importante, que acredita-se que esse Marcos, que seja também o mesmo João Marcos, e que tenha acompanhado o apóstolo Pedro, ok? Tenha trabalhado como amanuense do apóstolo Pedro, então, construindo seu evangelho a partir do ensino, da pregação desse apóstolo. E acredita-se também que ele tenha, que o apóstolo Pedro tenha pregado, tenha trabalhado entre os romanos, ok? Então, acredita-se que Marcos tenha trabalhado juntamente com Pedro e Lucas juntamente com Paulo. Então, algumas narrativas de Atos deixam isso claro, né, que Lucas acompanhou o apóstolo Paulo e construiu seu evangelho a partir dessas pesquisas. E Mateus, como testemunho ocular, confirma então essas informações e dá uma ênfase ao cumprimento em Cristo das profecias veterotestamentárias, sendo então um evangelho que faz uma ponte entre o Antigo e o Novo Testamento. O evangelho de Mateus faz essa ponte, colocando Jesus como cumpridor dessas profecias veterotestamentárias. Então temos aí Mateus como essa ponte, né, entre o Antigo e o Novo. Marcos como colocando Jesus, principalmente com a característica de servo, servo de Deus, servo fiel. Né, e Lucas com uma pesquisa ampla, né, que faz nesse assunto, e construindo um evangelho com uma narrativa, com um grego, né, uma forma de escrita muito acurada e com informações muito precisas, né, informações muito precisas, muito interessantes e bastante amplas. Né, então ele é um grande pesquisador. E João, então acredito que João, tendo conhecimento desses três evangelhos, ele focaliza exatamente naquilo que não foi tão enfatizado por esses três, esses sinóticos. Então João toma uma outra direção, olha para outro lado, vamos colocar assim. Ele enfatiza tanto a pré-existência de Cristo, e aí temos o contexto em que João trabalhou, o contexto de Éfeso, por exemplo, algumas escolas filosóficas que estavam ali trabalhando, e João, então, constrói a ideia correta acerca do Logos, o Logos divino pré-encarnado, Cristo, o Verbo divino, né, aquele que é o Criador de todas as coisas, né, e eterno, né, eterno como Deus é eterno. E aí temos João trabalhando nessa questão, pré-encarnação, enquanto os outros trabalham na questão da encarnação. Marcos parte direto para o ministério, né? Mateus e Lucas falam acerca da encarnação, da concepção virginal, né, da encarnação. E João da pré-encarnação, quando ele está ainda na glória com o Pai. E depois ele parte para uma abordagem muito mais enfática em relação aos discursos do Senhor Jesus Cristo. E aí só queria falar isso, queria enfatizar um pouco mais isso, que não deu tempo de falar tanto assim na aula. É sobre Atos Apóstolos, é tranquilo, livro histórico do Novo Testamento. Aí temos Epístolas para Igrejas, né? Romanos, né? A igreja, né, que está em Romanos. A primeira e a segunda cartas de Paulo à igreja em Coríntios, que possivelmente seja a dúvida que chegou até nós de quatro cartas, na verdade. Então acredita-se, por algumas evidências encontradas nas próprias cartas, que na verdade seriam quatro cartas aos coríntios, né, tendo chegado até nós essas duas, acredite-se então que é conteúdo edificante para a nossa vida, né, selecionado pelo Espírito Santo, que chegou até nós. As duas cartas que chegaram até nós, escritas por Paulo e a igreja de Coríntios, mas que são úteis para a nossa vida ministerial na atualidade. A carta de Paulo aos Filipenses, né, ao norte aí da Grécia, na região da Macedônia, aos Colossenses, né, igreja que ele não conheceu, mas que Epáfras informa ele então das necessidades dos irmãos e ele traz esclarecimentos
fundamentais, importantes, tanto a eles como a nós, né? A primeira e segunda carta aos Tessalonicenses, onde Paulo traz um conteúdo escatológico extraordinário, maravilhoso, alguns esclarecimentos maravilhosos. A carta aos Gálatas combate a judaização e a carta aos Efésios, onde ele fala de uma forma extraordinária da, vamos dizer assim, da subordinação de todas as coisas a Cristo Jesus. É um texto maravilhoso, um cântico presente ali na carta de Paulo aos Efésios. Aí, passando da carta às igrejas, passamos para as cartas pastorais, onde Paulo orienta os seus trabalhadores. Paulo orienta os seus cooperadores. Timóteo, né, o jovem Timóteo, pupilo aí do apóstolo Paulo, né? Do jeito que Paulo foi orientado aí por Barnabé, depois ele se torna orientador também de outros irmãos. Temos Timóteo, né, e Tito. Timóteo e Tito são os dois cooperadores com Paulo nessa obra, né? Então Paulo tem as duas cartas que escreve a Timóteo e uma carta a Tito, que ficou em Creta, né, para organizar a igreja fundada por ele ali. É, a epístola ou carta pessoal, aí colocamos essa questão de carta, porque de fato é um texto com uma estrutura bem menor, bem mais simples, mas ainda tem a nobreza de uma epístola, né? Então Paulo se identifica, né? Paulo despacha aí saudações, né, à pessoa que está sendo destinada essa epístola, né? Então mesmo que ela seja pequena e tenha uma estrutura simples, mas ela tem ainda essa importância, né? A importância de uma epístola. A epístola a Filemon, né, tratando do caso aí de Onésimo e nos mostrando aí como Paulo de fato estava trabalhando pela transformação da sociedade, né, através da modificação da sua concepção de vida, concepção de relacionamentos. Então, como Paulo trata aí do relacionamento correto entre Filemon e Onésimo, ok? A carta a Filemon, né? As epístolas universais, que iriam circular então entre um amplo número de comunidades, né, de grupos de cristãos que estavam naquelas regiões a que foram destinadas. Então, a epístola de Tiago, ok? Universal, ia circular entre várias igrejas, diferentemente de alguma escrita aos romanos, então a igreja que está em Roma, aos coríntios, a igreja que está em Coríntios, a Filipenses, a Colossenses, né, está em Colossos. Carta de Tiago circula entre uma região muito mais vasta, né, entre inúmeras comunidades. A primeira e a segunda de Pedro, a primeira, a segunda e a terceira de João, e aí temos aí algumas exceções, né, por exemplo, a terceira de João parece-me encaminhada para uma pessoa específica, né? E acredito que a segunda a uma igreja, é uma igreja específica, e não uma carta universal, uma carta circular, mas elas são colocadas juntas, né, no mesmo conjunto, então são colocadas como epístolas universais. E a de Judas também acredita ser uma epístola universal, tá? A carta aos Hebreus escrita a um grupo, então é colocada destacada, é separada das universais, então é escrita ao grupo desses cristãos judeus. E até naquele mapa, acredita-se que tenha sido escrito a um grupo de cristãos vindos do judaísmo que estavam em Roma. Então essa carta ela é carregada de uma simbologia do Antigo Testamento. Então a argumentação do autor da carta aos Hebreus é, vamos colocar assim, muito técnica, né? Utiliza-se de muito da simbologia do Antigo Testamento, por isso é encaminhada então a um grupo, né? Um grupo de cristãos vindos do judaísmo que estavam de certa forma aí fraquejando na sua confissão de fé e estavam quase retornando para dentro do judaísmo. Então a carta aos Hebreus é destinada a eles para fortalecê-los aí na sua decisão e permanecer na fé, né? Permanecer firmes aí na fé em Jesus Cristo como único e suficiente Salvador. Então, a carta aos Hebreus destinada a esse grupo. E o livro profético por excelência do Novo Testamento, não que nos outros não tenha profecia, mas esse é o livro profético por excelência do Novo Testamento, o livro do Apocalipse, Apocalipse de João. Temos essas estruturas aí. O quadro que eu coloco agora, autores e períodos, você tem de 6 depois de Cristo até 29, né, o desenvolvimento do Senhor Jesus Cristo junto à sua família aqui na Terra, né, o ministério de João Batista, Jesus Cristo e a eleição do Colégio Apostólico. Então, o trabalho realizado pelo nosso amado Salvador, né, o João Batista, né, o precursor, o Senhor Jesus Cristo, né, o grande Messias enviado por Deus, o trabalho que eles realizaram, toda a tradição oral construída. O Senhor Jesus Cristo ensinou
pregou, né, curou enfermos, expulsou demônios, ressuscitou mortos, morreu por todos nós naquela cruz e ressuscitou ao terceiro dia. E foi assunto aos céus. Nós temos aí a fundação da sua igreja, né? Como Cristo estabelece, ele é o fundamento, ele também é o fundador desta grande igreja, né? Deste movimento do cristianismo. E a partir dele, então, você tem os apóstolos que foram por ele conclamados para proclamar essa mensagem a toda criatura. Eles vão, então, partindo da Judéia, Samaria, e até os confins da terra, sendo levantado também para tirar o evangelho daquele arraial dos judeus, o apóstolo Paulo, né, chamado posteriormente pelo Senhor Jesus Cristo e preparado por ele mesmo para esta grande, esta extraordinária obra. E aí temos aí, entre 29 e 60, a chamada de Paulo, início das campanhas missionárias, cartas às igrejas de nascitura e os primeiros documentos do Novo Testamento, né? A discussão aí em relação às cartas, 31 d.C. E aí, partindo dessa aí, temos 1 e 2 Coríntios, entre 56 e 57. A outra possibilidade de Gálatas ter sido escrito, na verdade, em 57, ok? Que era aquilo que acreditava, de forma geral. Romanos em 58, da era cristã, né? 58 d.C. O outro período vai de 60 até 100. E aí nós temos o fechamento da produção textual, tá certo? Da inspiração da parte de Deus para a produção de textos, realizada aí dentro do colégio apostólico, né? Aqueles que foram levantados pelo Senhor Jesus Cristo e foram utilizados nesse ministério. E o apóstolo Paulo, como ele mesmo diz, recebeu o meu evangelho de Cristo. Então ele recebe essa autoridade para ser também inspirado por Deus, né? Para a produção textual, né? Para escrever, para produzir, para construir o cânon. Então nós temos aí a igreja edificada sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas. Aí temos a produção canônica dentro, né, desse limitado colégio apostólico. João encerrando essa produção textual e colocando como selo, né, do encerramento dessa produção textual aquela profecia, né, aquela palavra extraordinária da parte do Senhor Jesus Cristo, descrito em Apocalipse, onde diz: aquele que tirar algo da profecia desse livro será tirado seu nome do livro da vida, e aquele que acrescentar lhe serão acrescentadas as pragas escritas neste livro. Então esse texto, né, essa fala é como que um selo que é colocado ali, encerrando a produção canônica do Novo Testamento, fechando o cânon bíblico de modo geral. Então entre 60 e 100, início do registro escrito dos relatos dos evangelhos, aí Marcos, Mateus, carta de Paulo aos Efésios, carta universal de Tiago, carta de Paulo aos Filipenses, Colossenses, tá certo? Filemon, o evangelho de Lucas, a carta aos Hebreus, Atos dos Apóstolos, também escrito em 63, da era cristã, a primeira de Timóteo, primeira de Pedro, de Tito, a segunda de Pedro, a segunda de Timóteo, Judas, João, né, o evangelho. Também a primeira, segunda e terceira de João são escritos entre 64 e 90. E entre 96 e 100, como fechamento do cânon do Novo Testamento, o livro do Apocalipse, do apóstolo João. Okay? Então temos aí os períodos de construção textual, desde a parte da oralidade, do início, né, a propagação do evangelho a toda criatura, e depois o início das primeiras cartas, e os evangelhos produzidos aí para preservar o ensino que estava sendo ministrado pelos apóstolos, ok? E aí fechamos então com essa parte, aquilo que estávamos colocando somente para relembrar o conteúdo que foi ministrado na aula, né, que foi dada aí, na palestra que foi dada na Assembleia de Deus lá no Jardim São Jorge, tá certo? Passando adiante, nós temos alguns textos que a gente quer ressaltar e colocar como textos que comprovam a autoridade bíblica e a autoridade neotestamentária de forma mais específica. Primeiro, acima, temos uma linha do tempo, partindo aí do nascimento do Senhor Jesus Cristo, até o ano 33 com a sua morte e ressurreição. Passado isso, temos o período chamado Tradições Orais e Primeiros Escritos, as cartas, época apostólica da primeira geração, aqueles que constituem o colégio apostólico, não é?
Então isso vai de 33 a 67, esse período da tradição oral e do início das primeiras cartas, onde eram solucionados problemas que estavam surgindo nessas comunidades nascituras, né? As primeiras comunidades de cristãos. Então surgia a necessidade de que se lhes escrevesse algumas cartas para solucionar essas questões, problemas de ordem litúrgica, problemas de ordem moral, problemas de ordem teológica, né? Problemas que haviam surgido, né, que vinham surgindo e precisavam de uma resposta doutrinária, né, uma resposta com autoridade. Então os apóstolos começaram essa produção textual. E aí, passando de 67, indo até 97, evangelhos de Marcos, Mateus, Lucas e as cartas universais, por exemplo. Época dita aí subapostólica, colocada como segunda geração. Entre 97 e 130, evangelho de João, Apocalipse e outras cartas, época pós-apostólica, terceira geração. Ele coloca aí, né, como que essa progressão, né, o desenvolvimento do cristianismo, a expansão, fundação de outras igrejas, mas nós temos a devida compreensão de que aqueles que estiveram à frente do escrito, né, estiveram à frente como autoridade para a produção desses textos, foram sim os integrantes do colégio apostólico. Aí uma situação que pode ser compreendida, pode ser entendida, no ato mesmo da produção desse texto, é o emprego talvez de um amanuense. Então o apóstolo João, o apóstolo Pedro, por exemplo, pregando o evangelho, divulgando, né, curando enfermos, realizando maravilhas da parte de Cristo. E acredita-se que ele, engajado, empenhado nesse grande trabalho, seria perfeitamente normal que um irmão junto a ele se empenhasse, se dedicasse no trabalho do registro. Então, acredita-se, pela tradição de Eusébio de Cesareia, que Marcos tenha feito esse trabalho. Marcos acompanhando Pedro, ouvindo a sua mensagem, ouvindo a sua pregação, registrando o ensino e tendo ele como autoridade que ia conferir aquele texto, né, inspirado pelo Espírito Santo, e ia dar então seu aval, sua autorização, né, colocar sua autoridade ali para que aquele texto pudesse circular e pudesse ter força de doutrina, ok? Então temos aí a utilização, por exemplo, de amanuenses. É normal, Paulo utilizou-se, por exemplo, de um amanuense, né, na escrita aí de alguma de suas cartas. E temos essa situação que é normal para o Novo Testamento, tá, ok? Mas sempre sob a orientação, sob a autoridade de determinado apóstolo, porque a inspiração está sobre esse apóstolo. O Espírito Santo está utilizando-se dele para a construção, então, desta obra, né? A construção desse cânon. Você tem a inspiração da parte do Espírito Santo de Deus para a produção, essa produção textual, inspecionada diretamente pelo Espírito Santo de Deus. Somente aquilo que é de sua vontade chega até nós como cânon, como texto sagrado, ok? E hoje temos a iluminação, somos iluminados pelo Espírito Santo de Deus para compreender aquilo que está presente no cânon sagrado, mas não temos autoridade para a produção textual. E mesmo que o Senhor Jesus Cristo levante, o Espírito Santo de Deus levante pessoas em profecia, tais profecias não têm força canônica. Essas profecias, elas são orientações específicas de Deus para uma igreja ou para um indivíduo. Então, o Senhor, no seu poder, na sua autoridade, ele continua falando poderosamente com o seu povo. Inclusive, a igreja, né, sem profecia se perverte, se corrompe. Então, o Espírito Santo de Deus vai constantemente nos orientando, nos esclarecendo, nos alertando, nos corrigindo por meio da profecia. Levanta pessoas e usa poderosamente essas pessoas para comunicar diretamente sua mensagem, seja um fortalecimento, uma repreensão. Então ele vai trazendo essas orientações, essas exortações até a data de hoje, né? Continua em ação, continua agindo nesse sentido. Mas ela não integra cânon. Então o cânon, ele é uma inspiração que foi fechada, que está consolidada, que está concluída. E ela tem autoridade superior. Ela tem uma autoridade universal, uma autoridade geral e atemporal. Ela não se altera com o tempo. Então temos aí esta linha do tempo e temos embaixo os textos que eu quero mencionar. O primeiro é Lucas 11:51. Lucas 11:51 diz o seguinte:
desde o sangue de Abel até o sangue de Zacarias, que foi morto entre o altar e o santuário. Sim, eu lhes digo, essa geração será considerada responsável por tudo isso. Essa afirmação de Cristo parece que não tem nada a ver com o que a gente está falando, né? Mas ela é extraordinária, porque ela comprova a autoridade canônica de todo o Antigo Testamento. O Antigo Testamento conforme a concepção daquilo que os judeus já compreendiam como Antigo Testamento, que eles colocam como contendo 24 livros, que está dividido em Torá, Nevi'im e Ketuvim, e que integra o mesmo conteúdo, mesma quantidade de conteúdo dos nossos 39 livros do Antigo Testamento. Porque eles juntam alguns livros em conjunto, como por exemplo os profetas menores, que eles juntam num livro só. Então, 12 livros eles juntaram num grupo e deram o nome de profetas menores, um livro só. Eles contabilizam como um livro só. E nós contabilizamos individualmente como 12 livros. Então, só para você ter um exemplo, tá ok? Assim, nós temos 39 e eles enumeram 24, mas é a mesma quantidade de conteúdo. E esta quantidade de conteúdo exclui, então, os chamados deuterocanônicos, que são, se eu não me engano, 7 livros apócrifos que os católicos canonizaram a partir do Concílio de Trento, o Concílio da Contra-Reforma. Tá ok? Então, na Contra-Reforma, eles colocaram esses livros apócrifos para dentro do cânon, algo que não foi recomendado nem por Jerônimo, que foi o grande tradutor aí da Vulgata Latina. Ele não os considerava sagrados, como os judeus também nunca os consideraram sagrados, e nós também até hoje não consideramos. E o Senhor Jesus Cristo, na declaração que ele dá, ele demonstra então toda a extensão do cânon veterotestamentário, texto que está no Novo Testamento, hein? Desde Abel, onde está Abel? Gênesis, início da narrativa lá de Gênesis. Aí você percorre todo o trecho até o sangue de Zacarias. Esse Zacarias não é o profeta Zacarias, e sim um sacerdote de nome Zacarias, que está presente no livro das Crônicas, que é, na verdade, no cânon judaico, né? Torá, Nevi'im, Ketuvim, no grupo Ketuvim, Crônicas é o último livro. Então, okay? Crônicas está no último livro do cânon judaico, o cânon que era conhecido pelo Senhor Jesus Cristo. O Senhor Jesus Cristo também cita Lei, Profetas e Salmos, que também é outra forma de citar todo o conteúdo veterotestamentário. Então, o Senhor Jesus Cristo cita um personagem do início do cânon veterotestamentário e outro no final do cânon veterotestamentário, tá certo? Comprovando toda a sua autoridade canônica. E essa comprovação está no Novo Testamento, palavras do Senhor Jesus Cristo. Outro texto importante para a questão canônica é João 21, 24 e 25. Este é o discípulo que dá testemunho dessas coisas e que as registrou. Sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Jesus fez também muitas outras coisas. Se cada uma delas fosse escrita, penso que nem mesmo no mundo inteiro haveria espaço suficiente para os livros que seriam escritos. Evangelho de João, capítulo 21, versículos 24 e 25. Com isso, nós temos que o conteúdo que chega até nós é o conteúdo suficiente para a nossa salvação. É o conteúdo suficiente para a nossa salvação. Mas não necessariamente é toda a extensão daquilo que foi dito e foi realizado por Cristo Jesus. E aí temos João dizendo claramente, né, com suas palavras, está descrevendo essa realidade, que a obra dele foi extraordinária. A obra dele foi imensa. E o que chega até nós é o registro daquilo que o Espírito Santo de Deus inspirou a registrar e a comunicar, né, e chegar séculos depois até a igreja que está na atualidade, o que é suficiente para a nossa salvação. Comprovando toda a canonicidade do extenso texto, tanto vétero quanto neotestamentário, né? Segunda carta de Pedro 3,16 diz, ele escreve da mesma forma em todas as suas cartas, falando nelas desses assuntos. Suas cartas contêm algumas coisas difíceis de entender, as quais os ignorantes e instáveis torcem, como também o fazem com, veja, as demais escrituras. As demais escrituras para a própria destruição deles. Pedro, falando acerca dos escritos de Paulo, fala que são profundos, são extraordinários e que muitas das vezes são distorcidos por muitos daqueles que não se aplicam corretamente a compreender estes textos.
E é importantíssimo, porque ele cita os textos, os qualificando como demais escrituras. Quando ele fala demais escrituras, Pedro está colocando as cartas de Paulo, o conjunto das 13 cartas de Paulo, que é grande parte do cânon neotestamentário, em pé de igualdade de autoridade com o cânon veterotestamentário, chamado de demais escrituras. Esse termo escrituras é especificamente aplicado aos textos sagrados, aos textos ditos, textos revelados, sagrados, inspirados. É quando fala que as cartas de Paulo, junto com os demais, ou seja, as cartas de Paulo estão no mesmo pé de igualdade, de autoridade, de inspiração, como o Antigo Testamento, né, conhecido aí já pelo apóstolo Pedro. Ok? Temos esse texto. Cito também Efésios 2, 20 e 21, que diz: edificado sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, tendo Jesus Cristo como a pedra angular, no qual todo o edifício é ajustado e cresce para tornar-se um santuário santo no Senhor. Veja o fundamento, né? Veja o fundamento aí da igreja em Cristo Jesus. Apóstolos e profetas, né? Aqueles que foram utilizados, né, pelo Espírito Santo de Deus, foram inspirados pelo Espírito Santo de Deus para a produção dos textos sagrados, né? Com o fechamento aí no apóstolo João, fechando aí o cânon da Sagrada Escritura. O último texto que eu cito aqui está em Apocalipse 22, 18 e 19. Declaro a todos os que ouvem as palavras da profecia deste livro. Presta atenção, veja só. Se alguém lhe acrescentar algo, ok? Então prestem muita atenção. Vejam aí, percebam alguns erros graves que são cometidos na atualidade por algumas seitas que têm alterado o cânon da Sagrada Escritura para tentar fazê-lo concordar com as suas doutrinas heréticas. Ok? Então temos aí algum alerta aqui muito sério. Se alguém lhe acrescentar algo, Deus acrescentará as pragas descritas neste livro. Se alguém tirar alguma palavra deste livro de profecia, Deus tirará dele a sua parte na árvore da vida e na cidade santa, que são descritas neste livro. Apocalipse 22, 18 e 19 é o selo de fechamento do cânon do Novo Testamento e do cânon bíblico de modo geral, não podendo nada ser acrescentado a esta revelação. Temos aí esses textos que são importantíssimos. Agora, o quadro que eu apresento, na aula eu até falei um pouco dele, mas eu quero repetir aqui só para a gente ter uma clareza aqui nessa apresentação. Tá, ok? Temos aqui, ó, os autores colocados em lista, né? Os autores listados aí, e como eles são apresentados no texto do Novo Testamento, né? Em que texto eles figuram. O Senhor Jesus Cristo, que é o autor, né? O Senhor Jesus Cristo, que é o testador, né? Aquele que, de fato, abre para nós essa nova aliança. Então, a partir dele, nós temos toda essa realidade, né? A partir dele, nós temos aí a abertura daquilo que viria a ser chamado Novo Testamento. Então, no Senhor Jesus Cristo está fundamentado tudo isso, nas suas palavras, na sua vida, na sua própria pessoa, né? Então, no seu sangue, ele deu autoridade para esse texto sagrado, por meio do seu próprio sangue derramado. Por esta razão, eu cito o texto da carta aos Hebreus 9, 15 e 18, que fala de uma forma muito clara, muito forte, acerca da autoridade do Senhor Jesus Cristo nessa questão. Veja só. Por essa razão, Cristo é o mediador. Veja só o seu papel, ele é o mediador, o único, aliás, né? É o mediador de uma nova aliança, antiga aliança concretizada nele, né? Não gosto de empregar o termo anulado. Algumas pessoas aplicam, mas eu acho extremamente incorreto. Aquilo que é anulado perdeu força, aquilo que é anulado estava errado e com isso foi eliminado, foi destruído. O Antigo Testamento não foi eliminado. O Antigo Testamento foi cumprido, foi realizado. Cristo disse, não cairá um jota ou um tio sem que tudo seja cumprido. E foi cumprido nele. Nós não temos força, nós não temos condições de cumprir todos os preceitos divinos da antiga aliança, da lei. Mas alguém teve, e esse alguém foi o Senhor Jesus Cristo, foi o único que cumpriu tudo em si, não deixando nada cair por terra, realizando tudo em si, carregando sobre si o nosso pecado e imputando a nós a sua justiça. Assim nós temos a justiça de Cristo sendo imputada, nós sendo remidos do nosso pecado pelo sangue da expiação de Cristo Jesus, tá certo? Colocado sobre o propiciatório, tornando Deus propício a nós,
E temos então a nova aliança que foi fundada nele, foi aberta por ele. E aí nós temos o âmbito da salvação pela graça, a graça de Cristo Jesus. Pela graça sois salvos, né? Não pela lei, mas sim por Cristo Jesus. Por essa razão, Cristo é o mediador de uma nova aliança, para que os que são chamados recebam a promessa da herança eterna. Visto que ele morreu como um resgate, ele resgatou nossa vida que estava perdida no pecado e condenada pela lei. Ok? Estávamos condenados pela lei. Cristo pagou o preço por nós, nos restituindo junto a Deus, certo? Nos colocando em condições de ter novamente comunhão com Deus. Morreu como resgate pelas transgressões cometidas sob a primeira aliança. No caso de um testamento, é necessário que comprove a morte daquele que o fez, pois um testamento só é válido no caso de morte, uma vez que nunca vigora enquanto está vivo aquele que o fez. Por isso, nem a primeira aliança foi sancionada sem sangue. A primeira aliança com sangue dos bezerros, das ovelhas, que eram mortas em substituição aos pecadores, e que constantemente precisavam ser novamente realizados os ritos, né, de sacrifício, de purificação. Mas na nova aliança, o sangue do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, e que nele só num sacrifício definitivo levou sobre si as nossas iniquidades. Sendo então que temos que sempre retornar a Cristo Jesus como sacrifício perfeito, e não arrumar subterfúgios, mas somente confiar em Cristo Jesus e no seu perfeito sacrifício por nós. Então essa é a palavra que abre todo o Novo Testamento. Tudo está fundado nisso, tudo está fundamentado nesse sacrifício, nesse testador, nesse testamento, nessa nova aliança, nesse sangue derramado de Cristo Jesus. E a partir dele vai haver um desenvolvimento de todo o corpo doutrinário, nas cartas, todo histórico em Atos, toda profecia em Apocalipse, né? A partir desta verdade, dessa realidade que é o Senhor Jesus Cristo. Então, o Senhor Jesus Cristo, que não foi um escritor de textos, ele foi a própria verdade revelada. Ele foi o próprio Logos encarnado, o Verbo feito carne, feito pessoa, né? Conforme João disse, nós podíamos tocar a palavra da vida, que é Cristo Jesus. Ele é a própria palavra encarnada, viva, falante, né? E a partir dele, aqueles que tiveram contato com essa verdade, que seriam usados por ele, foram aqueles que tomaram registro, então, para nos comunicar aquilo que o Espírito Santo queria fazer chegar até nós. E aí temos os escritores. Então, o Novo Testamento, como foi dito na palestra, ele tem alguns escritores, mas um só autor. O autor é o Espírito Santo de Deus. É a autoridade que comprova, né, que comunica, que inspeciona, que produz todo esse conteúdo. E os escritores são Mateus, Marcos, Pedro, João, Tiago, Judas, Paulo, Lucas e um desconhecido que foi utilizado para escrever a carta aos Hebreus. São alguns escritores, mas um só autor. Com relação a Mateus, Marcos, Pedro e João, temos os chamados apóstolos. Os apóstolos que foram levantados por Deus para a construção do texto sagrado. Com exceção Marcos, que não era um apóstolo, mas ele está sendo colocado aqui em lugar de Pedro. Então acredita-se que ele tenha sido amanuense de Pedro, e ele é colocado então aqui como auxiliar do apóstolo Pedro. Pedro que é colocado aqui também como autor das cartas. Então Marcos seria o amanuense de Pedro na produção do Evangelho, né, que seria um Evangelho, na verdade, que está preservando os ensinos de Pedro, ok? E as cartas de autoria do próprio apóstolo Pedro. E aí, com relação a estes, eu cito Lucas 6, 13 ao 16, Lucas 6, 13 ao 16, em relação ao chamado, né, ao chamado desses que comporiam esse colégio apostólico. Veja, ao amanhecer chamou seus discípulos e escolheu 12 deles, a quem designou como apóstolos: Simão, a quem deu o nome de Pedro, veja aí, seu irmão André, Tiago, esse Tiago não é o autor da carta, tá certo? De Tiago. É isso que queremos esclarecer também com a leitura desses textos aqui. João, autor aí, 3 cartas, Evangelho, Apocalipse. Filipe, Bartolomeu, Mateus, autor do Evangelho. Tomé, Tiago, outro Tiago, que também não é um autor, tá ok?
da carta. Filho de Alfeu, Simão, chamado Zelote, Judas, que também não é o autor, ok? Não é o autor da carta de Judas. Filho de Tiago, e Judas Iscariotes, que veio a ser o traidor. Lucas 6, 13 e 16, temos aí estes autores, né, de livros sagrados. Evangelho segundo Mateus, autoria aí do apóstolo Mateus. Marcos, segundo a tradição, Marcos foi amanuense de Pedro, o mesmo que escreveu também as duas epístolas. E João, autor do Evangelho, três epístolas e o Apocalipse, no quadro que está em tela. Agora a situação de Tiago, Judas, Paulo, Lucas e o autor desconhecido. Com relação a Tiago e Judas, veja, não é este o filho do carpinteiro? O nome de sua mãe não é Maria? E não são seus irmãos, quem? Tiago, José, Simão e Judas? Mateus 13:55. Acredita-se que esse Tiago e esse Judas sejam os respectivos autores da carta de Tiago e da carta universal de Judas. Meio-irmão do Senhor, autor da epístola e líder da igreja. Esse Tiago, autor dessa carta universal, também seria o líder da igreja que figura lá no primeiro concílio, lá em Atos dos Apóstolos, primeiro concílio aí dos cristãos. Tá ok? Meio-irmão Judas, né? Meio-irmão do Senhor, autor da epístola. Paulo, irmãos, quero que saibam que o evangelho por mim anunciado não é de origem humana. Não o recebi de pessoa alguma, nem me foi ele ensinado. Pelo contrário, eu o recebi de Jesus Cristo por revelação. Carta aos Gálatas, capítulo 1, versículos 11 e 12. Paulo demonstrando a autoridade com quem ensinava, né? De onde provinha, de onde advinha então a autoridade com que falava e com quem ensinava. De perseguidor da igreja a discípulo de Barnabé, tem um apóstolo Paulo, um grande ministério realizado, né, pelo Senhor Jesus Cristo por meio dele. Lucas, eu mesmo investiguei tudo cuidadosamente desde o começo e decidi escrever-lhes um relato ordenado, ó excelentíssimo Teófilo. Lucas 1 e 3, Teófilo, talvez um mecenas, né, um apoiador do trabalho de Lucas, tá ok? O médico amado, autor do Evangelho e Atos, livros importantíssimos, né, do Novo Testamento. E o autor desconhecido, irmãos, peço-lhes que suportem a minha palavra de exortação. Na verdade, o que eu lhes escrevi é pouco. Hebreus 13, 22. Talentoso escritor de cultura judaica e nome desconhecido. Então, o autor que será conhecido somente na eternidade, quando Deus nos apresentar. Mas deixo aqui meus elogios a este autor dessa carta extraordinária, de uma argumentação maravilhosa. Veja só, eu quero trazer aqui algo que não teve tempo de ser apresentado lá na palestra, que foi exatamente essa questão dos quatro Tiagos que são mencionados aí no Novo Testamento, tá? Então, um estudo que eu peguei em www.internautascristãos.com /textos/artigos/4 Tiagos existentes na Bíblia. Então, tem aí o endereço, né? Você vai ver em tela. Do autor desse estudo interessantíssimo aqui sobre os quatro Tiagos que aparecem aí citados na Bíblia. Eu quero fazer a leitura, então, daquilo que você está vendo aí na sua tela. Veja só. Há quatro personagens bíblicos chamados Tiago. Um deles é o irmão do Senhor Jesus Cristo. Dois são apóstolos e o quarto é pai do apóstolo Judas. Judas apóstolo, que não é também o autor da carta de Judas. Ok? O autor da carta de Judas é meio-irmão do Senhor Jesus Cristo, que não foi chamado nessa ocasião. Os irmãos de Cristo, na ocasião da chamada desses apóstolos aqui, eles sequer, né, tinham Cristo como Messias, sendo que posteriormente eles o reconheceram como Messias. Então, Tiago, irmão de Jesus Cristo, né, meio-irmão de Jesus Cristo. Temos uma citação onde aparece um Tiago como sendo irmão ou meio-irmão de Jesus. Vejamos. Não é este filho do carpinteiro? Não é sua mãe Maria e seus irmãos Tiago, José, Simão e Judas? Mateus 13:45. Esse Tiago, meio-irmão de Jesus, tornou-se líder na igreja de Jerusalém. Ele é citado liderando o concílio realizado em Atos 15 para resolver as questões polêmicas da igreja. Ele também é o autor da carta que leva seu nome. Eis aqui, a gente já entregou o ouro logo de cara, né?
O autor da carta de Tiago é o Tiago, meio-irmão de Jesus, que na época do chamado do colégio apostólico sequer tinha Jesus como Messias, né? Aquele Tiago era outro personagem. Agora temos Tiago, filho de Zebedeu, que é um dos apóstolos. Tiago, filho de Zebedeu. Esse Tiago era irmão do apóstolo João. Então temos o Tiago aí, os chamados... Eu estava com o nome na boca aqui para falar. Eu vou me lembrar. Os chamados filhos do trovão. Só que tinha um termo, né? O termo aí em grego, o termo em hebraico para isso aí, né? Os filhos do trovão, né, conforme são chamados, né? Irmão de João. E também foi chamado para o apostolado. Ora, os nomes dos 12 apóstolos são esses. Primeiro, Simão, por sobrenome Pedro, e André, seu irmão, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, Mateus 10, 2. Ora, os nomes dos 12 apóstolos, assim, eu acabei de ler. Esse Tiago é frequentemente citado próximo a Jesus, juntamente com Pedro e João. É Boanerges, tá ok? Boanerges. Então, esse João, junto com Tiago, são chamados Boanerges. Ele foi o primeiro apóstolo a ser martirizado. Esse foi o primeiro a ser martirizado. Por aquele tempo, mandou o rei Herodes prender alguns da igreja para os maltratar, fazendo passar o fio da espada a Tiago, irmão de João. Veja que esse Tiago não pode ser o mesmo que participou, né, que liderou o concílio lá de Jerusalém, porque logo no começo aqui do ministério, esse Tiago foi morto como mártir. Então temos aí o primeiro mártir apóstolo, né? Depois teremos Estevão também, entre os discípulos, né? Entre os discípulos, seguidores aí do Senhor Jesus Cristo. Mas temos aí o primeiro mártir apóstolo, Tiago. Tiago, filho de Alfeu, um dos 12 apóstolos. Então temos outro Tiago aí. No Evangelho de Mateus temos a menção desse Tiago. Filipe e Bartolomeu, Tomé e Mateus, o publicano, Tiago, filho de Alfeu e Tadeu, Mateus 10, 3. Havíamos citado 10, 2, agora 10, 3 de Mateus. Tiago, filho de Alfeu, Tiago, irmão de João, Tiago, filho de Alfeu, ok? Tiago, pai de Judas, há ainda uma breve menção a outro Tiago, indicado como pai do apóstolo Judas, não o Iscariotes, tá certo? E também não o autor da carta. Quando ali entraram, subiram para o cenáculo, onde se reuniram Pedro, João, Tiago, André, Filipe, Tomé, Bartolomeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, o Zelote, e Judas, filho de Tiago. Judas, filho de Tiago, veja só, esse quarto Tiago citado, pai então desse Judas, apóstolo, o outro Tiago, irmão de João, tá certo? Um outro Tiago que é filho de... filho de Alfeu, tá certo? Também do grupo apostólico. E o quarto, Tiago, que é o meio-irmão de Cristo, que foi o autor da epístola e também líder da igreja de Jerusalém. Okay? Partimos agora para o próximo quadro, que diz o seguinte: epístolas para igrejas. Então, naquela qualificação de cartas do Novo Testamento, né? Evangelhos, conforme já falei para vocês. Temos aí um estudo que está lá na playlist, né? Especificamente acerca de cada um dos evangelhos. Acerca das cartas, e aí temos somente algumas menções que quero fazer sobre algumas ênfases, tá? Então, as ênfases das cartas. Já, inclusive, falei um pouco acerca disso na primeira palestra, somente para fazer aqui, só para darmos uma relembrada nisso. Então, epístolas para igrejas, né, do apóstolo Paulo. Veja só, as epístolas soteriológicas, principais documentos onde Paulo desenvolve o tema da salvação. Aí, tratando disso, não que em outros ele não fale, e também não que nessa carta ele fale só sobre isso, mas olhando para o conteúdo geral dessas cartas, dessas epístolas, observamos que o tema predominante é salvação. Romanos, óbvio, né? Acerca de salvação, é extraordinária, a carta de maior discussão soteriológica, e principalmente a grande, interminável briga entre arminianos e calvinistas. Arminianos e calvinistas, coisa que só vai terminar lá na eternidade. Né? Mas... é útil quando é educado e quando é respeitoso, né? Então pode ser algo que é crescente, né, a nossa vida. Romanos, olha só uma citação: pois com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa para a salvação. Quem primeiro vem confissão, depois, uma vez a confissão sendo em aceitação a Cristo, é salvação. Somente para alfinetar um pouco aí.
Primeira e segunda de Coríntios, pois ele diz: eu ouvi no tempo favorável e o socorri no dia da salvação. Digo-lhes que agora é o tempo favorável, agora é o dia da salvação. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 6, versículo 2, tema da salvação também. E a carta aos Gálatas: não anulo a graça de Deus, pois se a justiça vem pela lei, Cristo morreu inutilmente. Então, Paulo deixando muito claro que a salvação não é pela lei, sim pela graça de Cristo Jesus, conquistada para nós na cruz do Calvário. Que entrar pelo caminho da lei é anular a graça em Cristo, e assim tornar a obra de Cristo inútil. Veja como é grave, veja como é sério isso, né? As ênfases agora das cartas de Paulo aos Efésios, Colossenses, Filipenses e Filemon são cartas escritas pelo apóstolo Paulo da prisão, são as chamadas epístolas da prisão. Ok? Paulo, o apóstolo, encontrava-se preso em Roma. Na carta aos Efésios, encontramos então: pelo qual sou embaixador, preso em correntes. Paulo deixando muito claro o seu estado e mostrando não ter vergonha disso, porque tudo isso era por amor a Cristo Jesus. Preso em correntes, orem para que, permanecendo nele, eu fale com coragem, como me cumpre fazer. Carta de Paulo aos Efésios, capítulo 6, versículo 20. Capítulo 6, versículo 20, aí da carta de Paulo aos Efésios. Colossenses: ao mesmo tempo, orem também por nós, para que Deus abra uma porta para a nossa mensagem, a fim de que possamos proclamar o mistério de Cristo, pelo qual estou preso. Carta de Paulo aos Colossenses, capítulo 4, versículo 3. Paulo novamente declarando, né, que está preso por causa da obra de Cristo, né, para ser fiel a Cristo Jesus. Filipenses: aqueles pregam a Cristo por ambição egoísta. Aqueles pregam a Cristo por ambição egoísta, sem sinceridade, pensando que me podem causar sofrimento enquanto estou preso. Filipenses 1,17, Paulo compartilhando com os irmãos aí as suas lutas, né, seu sofrimento com aqueles que são falsos pregadores, falsos irmãos. A carta de Paulo, né, a epístola de Paulo a Filemon: apelo em favor de meu filho Onésimo, que gerei enquanto estava preso. Onésimo, que era um escravo fugido de Filemon, encontra-se com Paulo na prisão, converte-se, né, e agora Paulo escreve essa carta a Filemon, né, acerca desse Onésimo, esse seu escravo fugido, e compartilhando com Filemon, né, dessa fé, e interpondo-se, né, como interlocutor de Onésimo em relação a essa questão, trazendo então solução desse problema, porque Onésimo estaria então condenado à morte se não fosse a intervenção do apóstolo Paulo. Mas Paulo então muda totalmente essa mentalidade, né, destruindo o escravagismo no seu âmago, que é a ideia de homens superiores a outros homens, e ele coloca que todos estão submetidos e nivelados e igualados pela graça de Cristo Jesus. Todos são pecadores, todos eram pecadores e são agora salvos na pessoa bendita de Cristo Jesus, inclusive Onésimo e Filemon. Então Paulo coloca as coisas nesses termos aí. Epístolas escatológicas do apóstolo Paulo, né, com ênfase nesse tema, de 1 e 2 de Tessalonicenses. Depois disso, os que estivermos vivos seremos arrebatados juntamente com ele nas nuvens. Para o encontro com o Senhor nos ares. E assim estaremos com o Senhor para sempre. Primeira epístola de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 17. Aí partimos para as pastorais. Primeira e segunda de Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por ordem de Deus, nosso Salvador, e de Jesus Cristo, a nossa esperança, a Timóteo, meu verdadeiro filho na fé. Graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 1, versículos 1 e 2, carta de Paulo a seu filho na fé, Timóteo, né? Epístola pastoral. Outra epístola pastoral que é escrita por Paulo a Tito, Paulo, servo de Deus, apóstolo de Jesus Cristo, para levar os eleitos de Deus à fé e ao conhecimento da verdade que conduz à piedade. A Tito, meu verdadeiro filho, em nossa fé comum, graça e paz da parte de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador. Tito 1, 1 ao 4. Né? Carta pastoral de Paulo a Timóteo e a Tito.
Agora, as epístolas universais. Temos Tiago, Tiago, servo de Deus. Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, às 12 tribos dispersas entre as nações. Saudações. As 12 tribos dispersas entre as nações. Veja que ela não tem um destino certo. Ela vai circular. Ela vai ser uma carta lida, copiada e que vai circular entre essa vasta comunidade que ele qualifica como as 12 tribos, falando de judeus, né, judeus convertidos ao cristianismo, dispersa entre as nações. Então, temos aí uma ampla, né, um amplo alcance, né, um raio de alcance enorme para essa carta. A primeira e segunda de Pedro, cito Pedro, primeira de Pedro 1:1, Pedro, apóstolo de Jesus Cristo, aos eleitos de Deus, peregrinos dispersos. Veja, Ponto, a parte norte ali, né, do que hoje é a Turquia, Galácia, Capadócia, na Ásia e na Bitínia. A Ásia também era uma das regiões ali do que hoje chama-se Turquia, tá? E Bitínia. Então, algumas regiões mencionadas aí pelo apóstolo Pedro, né? Primeira de João. A primeira de João, principalmente, é qualificada como universal. Nós lhe proclamamos o que vimos e ouvimos para que vocês também tenham comunhão conosco. Nossa comunhão é com o Pai e com o seu Filho Jesus Cristo. Essa é a mensagem que dele ouvimos e transmitimos a vocês. Deus é luz e nele não há treva alguma. A vocês. Então temos aí também esta questão ambígua, né, colocada aí nesse plural e sem um destino certo. Ela vai circular entre muitos cristãos. Primeira epístola de João 1, 3 ao 5. Agora aspas que eu coloquei na segunda e na terceira. A segunda e a terceira de João são dirigidas a uma pessoa, a Gaio, e a um grupo, né, a chamada a irmã amada, né, que na verdade pode-se acreditar ser uma igreja, na verdade, né, uma igreja. A carta universal de Judas, Judas, servo de Jesus Cristo e irmão de Tiago, meio-irmão de Cristo Jesus, do Senhor Jesus Cristo, aos que foram chamados, amados por Deus Pai e guardados por Jesus Cristo, misericórdia, paz e amor lhes sejam multiplicados. Tanto Tiago quanto Judas não se valem da questão de serem meio-irmão de Jesus Cristo como forma de colocarem como título de honra, mas eles preferem se colocar como servos adequadamente. Ambos se colocam como servos de Deus, servos de Jesus Cristo. É muito interessante essa forma de se posicionar, né? Muito interessante. A epístola aos Hebreus, que, como eu disse, foi destinada a um grupo, né, um grupo de judeus, oriundos de judeus que agora integram, né, o cristianismo, cristãos oriundos do judaísmo, né? Carta aos Hebreus, eu cito aqui. Não se deixem levar pelos diversos ensinos estranhos. É bom que o nosso coração seja fortalecido pela graça e não por alimentos cerimoniais, os quais não têm valor para aqueles que os comem. Nós temos um altar do qual não tem direito de comer os que ministram no tabernáculo. O sumo sacerdote leva sangue de animais até o Santo dos Santos, como oferta pelo pecado. Mas os corpos dos animais são queimados fora do acampamento. Assim, Jesus também sofreu fora das portas da cidade para santificar o povo por meio do seu próprio sangue. Portanto, saímos até ele, fora do acampamento, suportando a desonra que ele suportou. Pois não temos aqui nenhuma cidade permanente, mas buscamos o que há de vir. Buscamos a que há de vir, por meio de Jesus, portanto oferecemos continuamente a Deus um sacrifício de louvor, que é fruto de lábios que confessam seu nome. Carta aos Hebreus, capítulo 13, versículos 9 ao 15. E você vê aqui o trabalho extraordinário que ele faz com a simbologia do Antigo Testamento, a simbologia da ritualística judaica, e mostrando a superioridade do sacrifício de Cristo e do serviço que prestamos a Cristo Jesus. Saímos ao seu encontro fora do acampamento, suportando a vergonha, mas sabendo que estamos destinados a uma cidade melhor, né? A uma salvação extraordinária do sangue de Cristo Jesus. Como é maravilhosa essa argumentação aqui do autor da Carta aos Hebreus. E o livro profético Apocalipse, né? Apocalipse do apóstolo João, autor do Evangelho, as três cartas, e o livro de Revelação. Revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos o que em breve há de acontecer. Ele enviou o seu anjo para torná-la conhecida ao seu servo, João, que dá testemunho de tudo o que viu, isto é, da palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo. João, às sete igrejas da província da Ásia, a vocês graça e paz da parte daquele que é,
e que era e que, é de, e que há de vir, dos sete espíritos que estão diante do seu trono, Apocalipse 1:1-4, a revelação de Jesus Cristo, né? Aquelas sete igrejas e também destinada a nós, ok? Eu trago um estudo que também está na playlist, um estudo geral aqui sobre epístola, que eu quero somente dar uma lida rápida aqui, alguns qualitativos em relação à epístola, veja só. Epístolas, do grego epístole, são correspondências formais, diferentemente das simples cartas. Poderiam ser escritas em papiro, você vê acima aí, né, uma imagem do papiro, tá certo? Pergaminho, você vê, por exemplo, enrolado nesses dois rolos, um pergaminho. O papiro extraído de plantas, né, que são caniços aí cortados e colocados de forma trançada, batidos, raspados